Oi, gente, tudo bom? Hoje eu estou aqui com a minha mamãe. Oi, gente. E eu pedi para vocês mandarem algumas perguntinhas lá no Twitter, para ela responder. Aí vocês mandaram, aí eu tô com medo. Eu vou lendo as perguntinhas aqui, daí a mamãe vai responder e vamos ver o que ela vai dizer. É uma pergunta para as duas. O que vocês mais admiram uma na outra? O que eu mais admiro na minha filha é o carinho, simpatia e a honestidade. Que querida! Mãe, pode ser bem, bem natural, tá bom? Desde que nós estamos conversando aqui. O que eu mais admiro da minha mamãe é a garra dela e a persistência que ela tem com todas as coisas que ela faz. E ela é uma linda, né, velho? Ela é minha mamãe, velho. As perguntas, elas estão um pouco assim comprometedoras com a minha pessoa. Ó, uma pergunta bem legal. Queria saber se foi o seu pai ou a sua mãe que escolheu o nome Roberta e o motivo de ter sido esse. Esse é um motivo que eu vou até dizer para vocês que foi bem interessante. Quando tive a Roberta, eu tinha certeza que era menino, só que eu nunca quis saber o que que era. Mas dentro de mim eu tinha certeza que era menino. Com certeza absoluta. Eu tinha escolhido o nome de menino. Quando eu entrei na sala de parto, o pai perguntou assim: "Tu só escolheu o nome de Qual que menino?" é seu nome? Giancarlo. Giancarlo? É. Aleluia, que eu nasci menina! Deus é pai! Na hora que eu tava entrando, entregando minhas coisas para ele, que eu entrei na sala de parto, entreguei pro pai, ele pediu que nome que nós íamos colocar. Eu disse: "Se for menina, tu coloca Roberta." Na hora, sim. Aí nasceu a Roberta. Aleluia. Que bom que eu não nasci o João Carlos, né? Porque pensa que nome. Nada contra você, João Carlos, mas aqui comigo não ia combinar muito o João Carlos. Quais as mudanças que a senhora percebeu na Beta depois que ela conheceu Jesus? Ela ficou mais carinhosa, mais compreensiva e tem uma filha mais presente dentro de casa. Ai, que lindinha! Ai, Jesus é bom, né, mamãe? Mãe da Beta, como você se sente sabendo que a sua filha mudou a vida de várias pessoas? Eu fico muito feliz porque a gente acompanha junto com ela também e ela sabe disso, o pai está sempre olhando os dizer o que vocês postam. Ele lê todos os comentários, né, mãe? Lê. Ele Lê tava falando, eu todos. falo no Insta, vocês acham que é brincadeira, mas ele lê todos os comentários dos vídeos. E aí ele fica chamando a gente pra falar assim: olha aqui, esse comentário aqui, tu não vai responder esse comentário aqui? Como a senhora se sentiu ao ver a Beta ministrar? Quando vocês foram de surpresa lá na igreja. Ai, eu tenho que contar essa história pra eles. A primeira vez que eu preguei lá na minha igreja, eu falei pra eles: olha, gente, eu vou pregar e tal. Se vocês quiserem ir, podem ir. Aí, na hora da pregação, apareceu meu pai e ela lá na igreja. Como é que você se sentiu me vendo pregar pela primeira vez? Eu gostei, eu percebi que tu tava fazendo aquilo que tu gostava. E se é aquilo que tu gosta, nós gostamos também. Pergunta para ela qual a característica sua mais se que mais se parece com a dela. Uma característica minha que mais se parece contigo. Teimosa. Sou horrores, sou mesmo. Sou teimosa mesmo, velho. Sou mesmo. Uma data de vocês duas juntas que você nunca vai esquecer. Data de nós. Praticamente é todas as datas, né? Então tem que especificar uma. Tem que dizer uma que foi super especial, assim, de nós duas juntas. Ai, minha filha. Ah, bota quando eu saí de ti. Tava lá, ah, meu Deus, o primeiro dia. Saiu, minha filha. Pronto, que data Tá, especial. depois eu corto, né? Ah, sim. A data mais especial de nós duas juntas foi quando eu te enxerguei pela primeira vez quando você nasceu. Isso não foi combinado, gente. Pergunta se ela te vende. De jeito nenhum. Eu sou valor inestimável pra minha mãe aqui, velho. Eu sou valor Não, inestimável. não. Não vendo, não dou e não troco. Pergunta pra ela qual foi a sua maior travessura enquanto criança. Ah, mas eu vou contar uma pra vocês. Ela tinha uns 3 aninhos de idade. E ela tava de meia no pé. Tá? Meiazinha no pé. E se pendurando no sofá da sala. E pendurava. E pendurava. E se escorregava. Eu dizia: "Roberta, tu vai cair. Roberta, tu vai cair." Ela nem bola. Ali a pouco ela caiu de queixo no chão, rasgou o queixo, só que eu não vi.
E eu corri atrás dela com chinelo. Eu corri atrás dela com chinelo. Pra bater na minha bunda. Quando eu vi no corredor da casa sangue, eu me apavorei. Aí eu coloquei ela no carro e levei pro hospital pra fazer ponto. Tem a marca até hoje. Até hoje no meu queixo aqui. Por teimosia, vocês viram? Algo que você se orgulhe da Beta. Eu me orgulho da Roberta de tudo. A Roberta, ela tem um irmãozinho. E quando ele foi adotado, ela cedeu a cama dela pra ele. Ai, ela vai chamar que lindinho. Ai, meu Deus, esse é o melhor vídeo do meu canal. Então é isso, gente. Eu quis gravar esse vídeo hoje porque é Dia das Mães. E a minha mãe é muito, muito, muito especial pra mim. E é sempre uma honra poder dividir um pouco da minha vida com vocês. Eu sei que muitos de vocês são curiosos sobre como eles são comigo e a minha relação com a igreja. E vocês viram que a gente nunca deixou de se amar por conta disso. E nunca vai deixar, né? Com certeza. Então, não é isso que vai separar a mãe e um filho. Exatamente. Então, muito obrigada por terem assistido até aqui. Não se esqueça de se inscrever para receber os próximos vídeos. E muito obrigada, mamãe, por você ter topado gravar o vídeo comigo. Eu te amo, filho. Eu também te amo. Ela é muito mais fofa do que eu. Vocês falam assim que eu sou a pessoa mais fofa da internet. É porque vocês não conhecem minha mãe. Tá bom? Então tá bom. Um beijo, fiquem com Deus e tchau!